Eu e a Corujita estamos indo ao parque de diversões, não é mesmo, Corujita? Isso mesmo, eu tô tão animada. A gente já tá quase chegando e tem muito tempo que não vimos aqui no parque de diversões, não é? Nossa, faz tanto tempo, eu nem lembro mais quais os brinquedos que tem, sabia, menino gato? Nossa, eu também, deve ter muitos brinquedos novos super legais, né? Tomara que tenha, viu? Ai, nossa, ai. Sai daí, olha. Eu deixei o carro estacionado bem aqui fora. E olha só, finalmente chegamos aqui no nosso super parque de diversões. Esse é o meu preferido, sabia? Nossa, que lindo que ele tá. Olha, tem algumas flores novas. É verdade. Pera, essas flores não são aquelas margaridas? Eu acho que são, hein? Não, pera, são girassóis. Girassol? Como assim são girassóis? Olha aí, ó, lá, amarelinha, acho que é girassol. Ah, é verdade, verdade, achei que era margaridas. Ai, ai, olha só aí. Margaridas são essas, olha. Ah, é verdade. Isso daqui, tá vendo? Tô vendo, mas, ô Corujita, vê se você tá vendo uma coisa ali no carrossel, parece que é uma roleta gigante. Nossa, o que que é isso ali? Eu também não sei, olha, tem um menino ali perto, vamos perguntar pra ele. Tá bom, vai, vamos. Menino, oi, eu sou o menino gato, essa aqui é minha amiga Corujita, somos do Speed Masks. Oi, eu sou a Corujita. O menino, você poderia ajudar a gente? Por acaso você sabe que roleta gigante é essa aqui em cima do carrossel? Essa roleta aí é pra fazer, o quê? O desafio do beijo? Corujita, olha o que ele falou. É impressão minha ou é o que eu ouvi mesmo sobre desafio do beijo? Eu ouvi. Como funciona esse desafio, menino? Como funciona? O quê? A gente pega arco e algumas flechas e aí temos que jogar ali no, na roleta. E aí a cor que vem representa o tipo de beijo que a gente tem que dar. Mas, ô Corujita, eu nunca vi esse jogo antes aqui no parque. Eu também não, e eu quero jogar. Onde a gente pega essas flechas? Peraí, você quer jogar esse jogo? É claro, e com você, porque eu vou beijar muito você. Peraí, eu acho que eu não vou querer jogar esse jogo não, Corujita. Mas por quê? É porque eu tenho vergonha de ficar dando beijo, sabe? Mas é só um jogo, menino gato, pode ficar tranquilo. Não é beijo de verdade, só beijo do jogo. Mas peraí, beijo. Tá, beijo de jogo. Não é beijo de verdade, né? Isso, é só beijinho do jogo, assim, ó. Rapidinho. Tá. Mas. Então vamos procurar o baú e pegar. Pera, Corujita, eu tenho uma coisa pra dizer. Pode falar, tô te ouvindo. Você sabe que se você começar a brincar, você não vai querer dar beijos de mentirinha, né? Claro que não, vai ser todos de mentirinha, prometo. Tá bom. Então onde é que tá esses arcos e essas flechas? Ele falou que tem um baú por aqui, a gente precisa procurar, né? Tá, deixa eu ver. Peraí, olha só o que é isso aqui, Corujita. São animais, olha, esse aqui não é aquele urso panda? Cadê? Não é urso panda não, maluco. Esse é o urso polar. Ele é o branco. Ah, é verdade. Olha só, tem lhamas aqui dentro, olha. Cuidado, elas vão jogar coisa em você. Corre. Tá aí aqui, esse aqui. Ó, Corujita, esse aqui acho que dá pra você ficar aí dentro, que não tem nada, olha. Mas como entra aqui dentro, eu fico, não tem problema. Tô brincando, Corujita, não pode ficar aí dentro não. Inclusive, depois a gente tem que soltar esses animaizinhos. E, ô Corujita, o que que aquelas meninas estavam fazendo ali em cima do muro, olha? Olha, tem outra lá ainda, essa loira. Eu acho que... Ô menina, o que que você tá fazendo aí em cima? O quê? Vocês estão jogando o jogo do beijo? Por isso que vocês estão subindo aí em cima pra poder acertar o alvo? Elas... Pode subir ali? Eu acho que pode, pra ficar mais alto, né? Porque olha só, a roleta é muito, muito alta. Peraí. Então vamos achar logo esse baú pra gente pegar as flechas. Ô menina, onde é que tá o baú com as flechas e com o arco? Atrás de mim? Tá bem aqui, Corujita. Você não viu antes, olha. Nossa, eu vi, você que não viu. Posso pegar tudo? Pega essas aí, que essas aqui são as minhas. Olha, tá pronto. Pegar pronto. Tudo, né? Isso, todos os arcos e todas as flechas. Pronto, Corujita. Olha, você viu que aquelas meninas estavam subindo em cima do muro? Será que lá é mais fácil de jogar? Em cima do muro? É. Eu vou tentar subir lá, peraí. Deixa eu ver.
Tá, pera aí, mas... Ai, eu vou ter que subir aqui, mas... Como eu vou fazer pra subir aqui em cima? Ai, caramba, nossa, eu caí aqui do outro lado. Ai, caraca. Também não tô conseguindo subir. Ai, pera, vou tentar subir aqui, vai. Ai, nossa, eu não tô conseguindo. Consegui, já tô aqui em cima. Vem logo, cadê você? Ah, tô aqui, pronto. Tá, vou tentar, vamos lá. Tá, vamos juntos ao mesmo tempo, hein? Tá, um, dois, três e vai. Tá, vai, rodando e soltei. Cadê a sua flecha? O que aconteceu? Corujita, a minha foi no laranja, cadê a sua? Como que eu boto a flecha no arco? É, pega o arco na mão. Peguei. Agora aperta o botão e puxa ele, aí gira e solta lá. Isso. Agora só gira e vai e solta! Uou! É, o quê? Você acertou na menina, Corujita! Ai, não, peraí, desculpa. Menina! Pera, menina! Não, calma! Ai, cara! Não, pera, menina! Ela não foi de propósito, não! Peraí, menina, é que ela tá aprendendo a jogar o jogo do bicho! Ai, caramba, menina, olha o que você fez! Boa! Foi no verde, né? Foi no verde, agora? Ai, tá, pera, menino, calma. Voa mais, Corujita, que essa menina tá muito brava com você. Ai, eu falei pra voar mais, Corujita. Eu caí, peraí, vou pra cima. Ai, caramba, isso, fica, voa mais, que ela tá muito brava. Calma, menino, olha, já vai embora. Finge que vai embora. Não é pra ficar baixando aqui. Isso, pronto. Ai, pronto, já foi embora, menina, já foi embora. Pronto, pode voltar, Corujita, não, foi embora, pode voltar. Ai, tá. Foi embora. Isso, olha, tá, ó, a minha foi no laranja e a sua no verde, tá? Então, olha, aqui, aqui as barraquinhas, olha. Agora o verde é beijo com biquíni. Corujita, eu acho que você vai ter que botar um biquíni. O quê? Eu não quero. Como assim não quer? É o jogo do beijo. Tá bom, eu vou botar o biquíni, hein? Tá aí dentro da lojinha, tem que pegar. Eu acho que tá. Baú, né? Enquanto tá você vai colocando, eu vou ver qual é o meu, que era o laranja. Deixa eu ver. Tá, eu vou botar aqui o biquíni. Beijo aí. Deitado. Será que eu vou ter que deitar? Pronto, assim pra dar beijo? Já colocou? Deixa eu ver. Você já colocou? Tá, pera, olha. O meu beijo tem que beijar deitado. E o seu de biquíni. Qual você quer fazer primeiro? O meu. Tá bom, então. Nossa, ai, ai. Que beijo. Pronto, bom. Agora é o meu. Deita. Eu que vou deitar? Mas como a gente vai se beijar assim, sendo que você botou o seu pé em cima do meu? Eu não botei não, doidinho. Claro que botou, tá, pera. Não, deita assim então, é melhor, olha. Como? Ah, sim, igual eu tô deitado, olha, de barriga pra baixo. Assim? Não, de barriga pra assim? Cima não. Vai, assim? Isso, agora vem aqui. Pronto, chega. Ai, nossa. Chega de beijo. Não, chega de beijo. Levanta daí. Não, agora é o próximo desafio. Calma, vamos lá. Tem que botar minha roupa de novo. É verdade, tá? Coloca aí. Vou ficar te esperando aqui. Ai, viu? Nossa. Aqui a roupa, que jogo, né? Maluco é esse de ficar dando beijos e eu. Pronto, já tô de volta. Cadê você? Tá, então vamos lá, Corujita, olha. De novo, hein? Agora vê se não vai acertar ninguém, hein? Tá bom, vou tentar, viu? Tá, então vamos lá. Um, dois, três, e... Vai! Pera. Foi no rosa os dois. Ai, caramba. Então vou ter que ser dois beijos do rosa. Vem, vamos ver o que é. O rosa é bem aqui, olha. Vamos ver e... Beijos pulando, Corujita! Ai, legal, vai. Então bom. Vamos. 1, 2, 3 e... Nossa, cansei. Ai, cansei. De novo. Não, já foi. Ai, tá bom. Nossa, chega de beijos. Ai, tá bom. Vai, vamos. Próximo jogo, próximo desafio. Tá, olha. 1, 2, 3 e... Vai, roda aí. Joguei. Acho que eu joguei errado. Eu joguei no branco. E você jogou no vermelho? Tá, ó, o branco é aqui, ó. O meu é 10 beijos, Corujita, olha só. Eu adorei esse. Tá, pera, agora vamos ver o seu é vermelho. Acho que é aqui, ó, nessa barraquinha. Vamos ver, e é beijos voando. Corujita, eu não sei voar. Mas eu vou voar, sim, e vou beijar você, ó. Não, espera. Você consegue me dar algum poder que faz eu voar junto com você? Se você conseguir, aí eu vou. E aí a gente dá o beijo.
Tá bom, tá. Vou te dar o então, poder então agora. Então vai, sim. Vai, vai, vai. Eu tô voando. Tá, agora eu vou. Ai, cara, tá, não, não, pera, como eu paro de voar? Ai, caraca, ai, caramba. Nossa, ai, ai, até machuquei meu pé, corujita. Cuidado, cuidado, ai, ai, caraca. Vamos não. Fazer o meu, o que é, é o meu mesmo? O que? O seu era beijos voando, e agora é o meu, que é 10 beijos. Esse é o meu preferido, vai, beija. Chega, foram 20 beijos. Não, volta aqui. Não, não, chega, chega, já tô com... A gente vai beijar pra sempre. O quê? Não, não, que beijar pra sempre, olha, chega. Não, eu já enjoei desse jogo. Não, quer saber, ó, você pode ficar jogando aí sozinha, que eu não quero mais arco, não quero mais flecha. Chega de beijos, eu vou embora. Não, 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 sai daqui, eu vou embora. Tchau, corujita, tchau. Eu vim na sua garupa. Sai daqui, o que você tá fazendo aqui? Eu vim te beijar. Não, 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 socorro!